Gente, hoje eu tô aqui no Justin Press junto com o Jean, porém nós vamos jogar em um server exclusivos pra VIP. Porque vindo aqui nessa parede, gente, tem escrito aqui, ó, servidores VIP exclusivos. Ou seja, todo mundo aqui tem VIP, como vocês podem ver. Vocês acham que a gente vai se dar bem no meio de VIP? Você se garante, Jean? Porque eu não. Não. Não, eu acho mais difícil. Então, porque só tem gente VIP, né? Mas se bem que VIP não quer dizer pro. Então, a gente vai tentar, né? Então bora lá pra primeira partida. Bora lá, gente, o tema é gótico. Nossa. Nossa. Eu já tô aqui fazendo. Cara, é um tema que dá pra fazer muita coisa, porque é gótico. Dá mesmo, dá pra abusar no preto. Ai, gente, eu tenho tantas ideias. Tem muita coisa nova. Pois é, tem muita coisa nova. Olha. Aqui. Eu nem sei o que eu vou fazer. Gente, eu amo usar sainha aqui, tanto no jogo quanto na vida real. Então eu vou ser obrigada, entendeu? Eu não sei diferenciar o gótico do tipo e-girl. Na minha cabeça é muito parecido. Mas o gótico, eu sei que tem uma cultura por trás e tudo mais, né? Então, eu tô com medo de falar alguma coisa errada aqui, gente. Mas eu vou fazer o que eu tenho de gótico na minha cabeça. Não me cancelem, por favor. Eu não sei o que eu vou fazer, não, gente. Eu imagino que esse gótico é de TikTok, sabe? Nossa, corset é uma coisa que eu acho muito de gótico. Não sei por quê. Ah, ai, já que todo mundo aqui é VIP, eu vou entrar... Nossa, o VIP tá gigante! Meu Deus! Mudou bastante. Tem umas coisinhas aí novas. Gente, nossa, esse cabelo é muito Bridgerton. Nossa, o Kawaiyama. Tá. Cabelo vai ser preto. Ou cabelo vai ser branco. Eu acho o cabelo branco uma coisa meio gótica também. Mas acho que tem que ser preto, né? Que isso? Golpes? Tem franjinha! Dá pra você adicionar franjinha. Mentira. Eu sem saber. É tipo, você pode adicionar a franja separada. Antes da, você tinha que misturar, tipo, os cabelos, sabe? Ah. Agora tu já consegue colocar automaticamente uma franjinha. Eu acho coisa de franjinha muita coisa de gótica. É, gente, mesmo? Eu não sei o que mais que eu boto. Gente, eu vou com esse vestido por baixo. Pera aí, deixa eu tirar essa saia. Eu tô colocando todos os itens que eu quero primeiro. E você? Você já tá indo pintando? Eu já tô pintando já. Tá, eu vou fazer um roxinho. O gótico eu acho que tem que ser uma maquiagem bem pesada. Tipo, bem pesada. Tem. Tipo, bem. Um olhão bem. Uhum. Nossa, gente, tô achando muito gótica a minha já. Nossa. Eu tô tentando fazer o mais gótico possível aqui, mas, né? Vamos ver. Gente, eu sou muito ruim nesse jogo. Ai, gente, às vezes, dependendo do tema, assim, se é um tema que eu nunca fiz, eu vou muito mal. Eu nunca fiz esse. É, eu também não. Só que dá muita coisa pra fazer. Nossa, eu falei tudo errado, gente. Às vezes rola contrário as coisas. Dá muita coisa. Tá, eu vou colocar... Eu queria colocar uma sombra pra ficar mais gótico ainda. Meu Deus, agora que eu percebi que eu tô cinza, eu não tô da cor de pele. Mentira! Você ainda tá cinza! Tô, agora eu tô normal. O Gio aparecendo lá desfilando todo... Que botinha bonitinha, gente. Eu não vi essa botinha aqui, não. Eu quero essa botinha. Tá, agora eu vou tentar pintar tudo isso aqui. Misericórdia. Ai, gente, eu vou abusar bastante do preto. Tem que ser o mais preto possível. É, só que muito preto também, se você não colocar as cores certas, fica difícil de entender o que, que é o que. É meu mesmo. Deus do céu. Essa minha calça aqui vai me ajudar ou vai me atrapalhar? Nossa, botei uma make aqui muito gótica. Sério? Sim. Nossa, tem muito pouco tempo. Eu tô ficando pouco. Já. Eu tenho que pintar rápido, gente. Corre, Natasha Panda. Corre, Natasha. Não pinta essa parte. Por que não pinta? Gente, eu tô pintando, não tá indo. Por quê? Ah, porque eu tô com outro vestido. Faz sentido. Deus. Gente do céu. Eu preciso de mais detalhes, mais detalhos, mais detalhes. Assim. Gente do véio, céu. Eu vou perder. Eu tô vendo o resto do povo. O povo arrasou muito. Ai, ai, ai. Eu tô com medo, gente. Eu tô com muito medo. Não. Nossa, a minha gótica tá muito, tipo, simplesinha. É, a minha também. Eu preciso só colocar uns detalhes pra ficar interessante. Ah, aqui ficou interessante. Ai, meu Deus, calma. Eu preciso desse aqui, do corset. Pronto. Tem tatuagem? Eu vi gente botando tatuagem. Ah, tu tem que botar... Ai, não vai dar tempo. Ai, gente, até que eu gostei. Tu tem que botar, tipo, uma luva e colocar estampa. Ah. Oh. Gente, mas vamos lá pros nossos desfiles, né? Que eu não quero mostrar de todo mundo, não. Uau! Gente, olha, eu tentei. Uau. Eu acho que faltou brinco, faltou alguns acessórios, né? Ai, eu botei a pose que não era pra botar, gente. Justiça. Mas tudo bem. Qual que é ela? Eu nem sei qual que é. Eu não sei, acho que é... Acho que é 24? Não, é 28. Eu acho que é o Jean já em seguida, tô curiosa. Olha aí, gente, a minha tá muito simples. Eu achei uma gótica mais do dia a dia mesmo, assim. Eu vou dar 4. Não é aquela gótica. Não, mas eu achei uma coisa mais uma gótica indo pro trabalho, gente. Não é aquela gótica muito enfeitada. É ela no dia a dia, entendeu?
Ó, oh, tipo, essa aí, ela tá indo, sei lá, passear no shopping. Eu tentando justificar. Provavelmente. Vamos ver o resultado, gente. Ai, ai, ai. Fiquei em terceiro! Oh, parabéns! Assim, essa primeira aqui a gente tava comentando. Ela ficou bonita? Ficou, mas ficou muito exagerado, assim, tipo, não sei, gente. Eu acho que não tinha necessidade. É, fiquei em terceiro. Pra um Cyber Sword VIP, eu acho que eu tô boa. Vamos lá pro próximo, que eu espero que a gente fique no pódio, né, nós dois. Porque não adianta ficar só um, tem que ficar nós dois. Então, bora lá. Gente, começou aqui e o tema é o Oscar, meu Deus. Vamos fazer um desafio de só usar os itens do VIP? Tá. Porque já que a gente tá em Cyber VIP... Vamos usar só coisa de VIP. Calma, nossa. Beleza. Quero fazer uma coisa. Roupa... Tem que ser bem grande. Eu... Calma, tô nervosa, gente. Ai, eu quero uma coisa bem grande. Ai, aqui não tem roupa. Não, já, já. Meu Deus, que lindo. Que lindo. Não me copia. Todo mundo fazendo isso que você tá fazendo, Lau? Bora, gente. Suas copionas. Ah. Gente, não. O povo não sabe jogar. Deixa eu fazer a make já. Tá, make. Eu não sei o que eu vou fazer de make, não. Mas vou tentar fazer uma coisa. Tá, eu vou tentar fazer uma roupa bem diferente. Será que você vai conseguir de um copo? Nossa, você tá duvidando da minha capacidade nessa chapanda? Eu estou sim. Sempre. Nossa. Nossa, gente. Você está vendo? Nossa, que boquinha bonita. Ai, gente, amei. A minha é mesmo. Gente, já tô falando assim mesmo, só se acha. Nossa, eu tô muito linda de rosto já. Já me amei. Tá, agora a cor. Ai, eu já odiei minha roupa. Quero uma roupa bem brilhante. Se eu fosse usar no Oscar, eu ia querer uma coisa assim, bem cheguei. Ai, mentira que esse vestido não pinta. Não, Natasha Panda. Tá, então eu vou ter que achar uma coisa parecida com ele. Não. Ai, não vai dar certo. 3 anos eu aqui com a mesma roupa. Não, gente, eu vou ter que tirar esse vestidinho. Eu queria fazer uma sobreposição assim, mas não vai rolar. Ah, meu Deus do céu, que roupa feia. Acho que eu já sei o que eu vou fazer. Acho que tá surgindo, hein? Não, não tá surgindo nada, aí? Não. Ah, tá. Tá surgindo nada também, não, meu. Oxi, eu sem roupa ali ainda. Gente, não tem o que fazer, né? Tá, já botou esse desafio de ser aqui, não tem roupa aqui. Não tem aquele vestido ali. Eu vou ter que ir com aquele vestido. Vai. Ai, não tô gostando da minha roupa, não, galera. Não tô. Foi você que decidiu, hein, Natasha Panda? Não, a gente tá em um Cyber VIP. Eu fiz o desafio porque, sim, é isso. Eu justificando. Ai, um cabelito tem que ser bem... Ah! Essa cor ficou perfeita, jogo. Você é magnífico. Nossa. Eu tô muito pink. Ali elogiou ali o coisa. Eu vou mais simplesinho, que não tem outra roupa, eu não quero ser igual a todo mundo. Viu? Gente, eu não tô gostando do meu vestido. Esse laço aqui não tá muito interessante. Eu tô muito Bridgerton. Você tá bem Bridgerton. Calma, vou mudar esse aqui, quem sabe, pra uma cor mais clarinha. Interessante. Meu Deus, vai acabar e eu tô ainda com aquela make gótica. Pode usar tiara no Oscar? Pode, né? Eu acho que pode, né? Porque não tem nada contra. A Natasha fala como se eu soubesse, gente, mas é porque eu não sei. É que você que tá por dentro do mundo aí, dos negócios de celebridade, essas coisas. Ah, sim. Sabe? Então, você tem que saber. Ah. Será que eu deixo o cabelo dessa cor? Acho que não. Vou deixar meio loiro, assim, uma coisa meio Sabrina Carpenter. Eu acho que eu tô pronta. Não vai dar tempo, véi, não vai dar tempo. Meu Deus, eu odiei eu! Meu Deus, a franja! Eu não pintei minha franja, também não quero mais. Gente, vamos lá pro nosso desfile. Lá vem eu, gente. Ai, eu não gostei do vestido. Nossa! Não. A franja estragou tudo, gente. A franja estragou tudo. A franja tudo. Era pra ser da cor do cabelo. É que eu mudei de última hora. E agora que eu fui ver que a cor não tá do mesmo tom. Não gostei, gente. Tinha tudo pra ficar lindo, mas ficou horroroso. Eu dei 5. Agora você vai ver. Eu mudei as cores sem querer de tudo no final. Odiei tudo. Nossa, parece, sabe quem? Uma coisa mais Selena Gomez, 2010. Parece PLL. Sim, a Arya. Não parece a Arya. É igualzinha. A Spencer. É roupas que ela usaria, gente. É uma coisa mais 2010, sabe? É o Oscar de 2010. O Oscar de 2010. É isso, pronto. Vamos ver o resultado disso aqui, gente. Olha, se eu não ficar indo pelo menos em terceiro, eu vou chorar. Na verdade, eu aceito, gente. Ai, gente, certeza que a Ariana ganhou. Não, não. Eu ganhei terceiro. Acho que... Gente, esse povo tem um mau gosto. Nossa, mano. O Jean ficou em sétimo. Claro, né? Não,
Então, gente, mas olha, a franjinha, se não fosse a franjinha, eu acho que teria dado tudo certo. Vamos mais uma partida? Eu quero mais uma partida, gente. Hoje eu tô inspirada pra esse jogo, então vamos lá. Ah, tá, gente, começou aqui. O tema é o quê mesmo? Interior, gente. É interior, uma coisa ou seja... meio country? É country, né? Porque interior lá nos Estados Unidos é country. Aqui também, né? Tô mais inspirada, ou menos. Gente... uma coisa meio na Castela. A gente pensa em interior, a gente fala... quando a gente fala vim lá do interior, é que eu vim lá do... Eu venho lá do sertão. Não, tá achando do lado do país? O que, que é isso? Não, de país, eu pensei, Paris? Cara, eu não sei o que as pessoas do interior lá usam. Tipo, ué, o como que, assim, o que, gente? Que elas usam? Ah, chapéu, verdade. Ah, não. Você não fez uma dessa, não, né? O quê? Meu Deus, é que, Natasha. É que eu acabei de ver uma menina passar com chapéu, eu lembrei, ué. Eu vou ficar uma vibe mais, sabe o quê? O do Leio, sabe? O quê? Vai ser que vibe, o do Leio? Não faz eu rir, que senão eu não consigo. Um óculos bem o do Leio. Bem o do Leio. E o Deodelei? O que, que eu tô falando? Que maquiagem que eu uso no interior? Nenhuma. Não, pode usar a maquiagem sim. Ué. Você tá fazendo é mal. Eu tô cheio doidinha, gente. Não bate bem, não. E o Deodelei? Não sei o que, que eu tô fazendo, galera. Mas a gente torce pra gente ganhar, porque nós vemos lá do sertão. Ah, eu queria fazer. Interessante. Ah. Interessante. Interessanting. É. Interessante. Eu queria fazer uma coisa de estampa, meio avermelhada. Meio assim. Ah, eu adorei erro. É. Meio edoleiro. Isso. Aqui, ó, gente, bem country. Aí eu coloco uma coisa jeans, assim. Nossa, eu tô muito edoleiro aqui. Eu não sei se eu gostei da bota assim, gente, mas ela vai ficar, porque é o que temos pra hoje. Ai, o meu chapéu, né? Eu tenho que pintar. O chapéu, ele vai ser de uma cor. Fala. Edoleiro. Que ódio. Não, gente, já é chato, hein? Na moral. Calma, eu preciso odeleirar mais a minha skin. Ah, eu podia botar aqui, ó. Aqui, ó. Assim, ó. Bem odeleirei. Tô todo calmo. E odeleirei. Para. Gente, eu acho, Deus, que eu, vou im... eu acho que eu vou imitar uma menina. Porque eu achei muito bonitinho o cabelo assim, ó. É muito odeleirei. Odeleirei. Tá parecendo uma menina de, sabe, de marca. Eu ainda errei. Que ódio, velho. Tô fazendo normal. Nossa, eu tô parecendo Applejack. Mentira, eu não tô. Applejack. Que isso? Ai, olha, gente, nossa, eu tô muito edolei. Eu, eu quero uma cinta. Uma cinta, eu preciso da cinta. Eu preciso do cinturão. Aqui o cinturão vai ser jeans escuro. Não, não dá pra pintar a outra parte, dá. Ah! O que, que eu tô fazendo? Não tá dando, não gostei, não gostei! Não, não gostei! Não, não, não. Não. Gente, vamos pro desfile. Ah, já sou eu. Ó, eu não gostei da cinta. Ó, eu gostei. Mas é até que eu achei meio odalerrei. Ah, vaqueiro, o que que é isso? Não é nada. Pus 32. Pel, pel. Ai! Sim, pel. Gente, eu sou o próximo, nem sei como ficou o meu. Ai, deve eu quero ter ficado ver. Horrível. Nossa, eu amei! Nossa! Yodeleiro. Muito odeleiro. Tá parecendo alguma menina de filme country mesmo. Vou dar 5, gente. Merece. Vamos lá ver quem ganhou, galera. E os vencedores são... é, e gente. Perdemos. Mas olha, o povo se dedicou nessa. Nossa, essa primeira ficou muito parecida com você. Cadê tu? Eu fiquei em quarto. Cadê tu? Peraí, deixa eu ver. Ah, não. Aqui, ó. Ó, achei bem parecida. Ah, agora ela se mexeu, gente. Ó, só que a diferença é que tu tá mais branca. Sim, eu tô bem... bem pálida. Idol Country. Mas, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like e se inscrever aqui no canal. Use o Mr. Code Panda quando for comprar Robux ou Premium. É isso, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Tchau.